artista, proprietário do Gilson Colares diz Ajeito Beleza, meu cabeleireiro, só há 23 anos, só, a gente né, adora ter isso, e só. Hoje o Gilson trouxe uma convidada, não é Gilson? Uma convidada super especial, super profissional, super inclusive, profissional, né, que é a técnica em podologia, Thaís Alves. Thaís, super prazer te receber aqui. Eu que agradeço e a gente adora, assim, quando o Gilson traz os profissionais que estão com ele, não é? Porque isso mostra o quanto o teu salão é completo, não é, Gilson? De profissionais bons. É, e essa sempre foi a minha ideia, né, Carmen? Desse tipo de trabalho bem personalizado, bem exclusivo e com profissionais muito capacitados. Claro. Né? No caso da Thaís, que é podóloga, né? Que é um trabalho que ainda, né, Thaís, é pouco difundido ainda falta um pouco, assim, é que as pessoas imaginam assim, ó, que elas vão fazer o não é tão conhecido assim ainda. Vão lixar, tirar a cutícula que elas estão fazendo podologia. Mas não, a podologia, ela é uma questão de saúde, não é, Thaís? Com certeza. E ela pode ser preventiva e pode ser também para tratar já de alguns problemas. Eu quero que tu fale, assim, ó, da tua podologia que tu aplica lá no Gilson Colares. É, a gente trabalha com diversas patologias, né, nos pés. Então, e as pessoas acham que o que mais as pessoas têm medo é que vão sair com dor, vão sair sangrando. Que não vão conseguir nem pisar. Não, muito pelo contrário. A gente faz tudo na maior delicadeza, a gente faz tudo com o maior carinho. E é pra não doer, não é? É pra não doer. Justamente pra tirar a dor, claro, que a gente faz, né? Pra dar mais conforto pra pessoa, pro paciente que chega lá e reclamando de alguma dor. E a gente faz tudo com o maior carinho pra poder... Pois é, Thaís, dar mais conforto. Tudo que é interessante, né? Porque não é o cliente, é paciente, porque a podologia, embora hoje cada vez mais a saúde está ligada à beleza, né? Uma coisa ligada à outra, mas o cliente de podologia não passa é a ser paciente, ligado, né? É porque é um trabalho voltado, né, para a saúde. Voltado, né, para a saúde. Né? Pois totalmente. É, a maioria das pessoas, não é, Thaís, não sabe que desde que aquele nenezinho nasce, tu já tem que saber a forma de cortar. Sim. E que é importante tu ter a ajuda de uma podóloga para já cortar a unha certinho e aprender. Exatamente. A cortar a unha daquele nenê para não ter problemas futuros de unha encravada e outras coisas, não é? Quais são os problemas que podem dar e que podem ser tratados na podologia? Começando desde o bebezinho, né? A gente vem de até fatores genéticos. Uma tendência genética, já, pais e mães já com problemas de unhas encravadas. Já tem que fazer. Já. Então, assim, tem crianças que naturalmente, por ser a pele muito fininha e a unha muito delicada, aquilo penetra na pele, começa a dar vários problemas. Dor também, não é? Muito. A criança dor, às vezes chora, dor. Tu não sabe, tu acha que é cólica, não, que pode ser. É, no principalmente pezinho, o bebezinho de inverno, né? O bebê, claro, de inverno usa muita meinha, muito tip-top. E aquilo vai comprimindo e vai machucando, né? Causando desconforto pra ele. Então, desde aí a gente já tem que tratar, a gente já tem que cuidar, já tem que procurar um bom profissional para poder ensinar um corte correto. Existe corte correto, existe órtese para bebezinho, existe tratamento se tiver algum tipo de inflamação, tudo tem solução. E esse tratamento, desde o início, ele já vai prevenir de muitas coisas futuras? Sim, muitas coisas futuras. A gente pode modificar o crescimento da unha, por exemplo. Aquela unha que cresce penetrando na pelezinha dele, a gente consegue modificar tranquilamente. Mais fácil até, porque claro, é uma unha mais fina, mais delicada. A gente consegue fácil mudar esse em quadro. Em adultos, que tipo de problemas que costumam aparecer? Em adultos, além da unha encravada, que vários, né? Daí entra os atletas, entra os idosos, entra os diabéticos, entra... eu acho que uma coisa que as pessoas têm muita vergonha hoje em dia é de ter onicomicose, que são os fungos. Sim. Né? Muitas vezes não tratam por vergonha, eu tenho uma micose, eu tenho um fungo, e aí já fica assim, por não tratar. É errado. E essa época de praia é muito comum, não é? Muito As pessoas comum. Voltarem da praia com fungos, em função do contato com a areia. O exposto, o esportista é muito comum ter fungo, né? Pela umidade do tênis, do calçado. E se ele não é tratado, ele fica crônico, não fica? Fica crônico, ele penetra cada vez mais, né? Pode contaminar além de vários dedos ao mesmo tempo. Mas tudo tem solução.
né? Claro. As pessoas hoje em dia acham que não, mas não tem. Mas é o que eu sempre digo assim, ó, nada, a gente não faz nada sozinho. Claro. Né? E a gente depende da dedicação do paciente para poder ter um resultado. Sim, 100%. Tem que ajudar é uma também, união, né, de um bom profissional com a dedicação do paciente. Qual é a diferença? Para todos os tratamentos na podologia. Entre uma podóloga e uma pedicure. Eu sei, mas eu acho que muita gente não deve saber estabelecer essa diferença. Qual é a diferença? Porque é um trabalho muito qualificado de vocês. É bem específico, né? Então, eu acho que assim, a maior diferença, a pedicure embeleza, né? E o podólogo trata. Bem, o material já é tudo diferente, né? É tudo diferenciado, é tudo descartado. O espaço de trabalho, claro, tem que ser um espaço específico. Exatamente. Para isso, não, é um tipo de trabalho que não é feito no salão junto com as outras manicures, com os outros pedicures. O que pedicures. É muito bom, até porque é quem uma tem sala reservada. Base, como exatamente. Disse a Thaís, a pessoa pensar, eu não vou me expor. E é delicado mesmo. Claro. Né? É bastante delicado isso. Thaís, tu sugere de quanto em quanto tempo para a pessoa fazer a podologia? Tu acha que todo mundo deveria fazer, pelo menos eventualmente? Em caso de prevenção, sim. Eu acho que todo mundo deveria fazer, até para desmistificar aquela coisa de que podologia dói, que podologia é uma coisa difícil. Eu acho que todo mundo deveria fazer. Claro que tem pessoas, né, que fazem tipo assim uma vez a cada 3 meses, que não tem problema, vai lá e faz uma profilaxia normal, claro, né, tranquilo. Agora, quem tem problema, seria mensalmente. Tá. Quem realmente tem e daí continua fazendo tratamento em casa, encravada, quem tem micose, quem tem realmente problema de calosidades, aí sim, é uma vez por mês que a gente faz a profilaxia, que a gente chama, que é o tratamento de normal, de uma hora que a gente fica mais ou menos com o paciente. Gilson, vamos lançar um desafio para a Thaís? Ei, Thaís, vamos pegar um caso real, vamos, e mostrar ele desde o início aqui no programa, senão em capítulos. Todo um passo a passo. Mostrando todo um passo a passo. Vamos sim. Porque eu acho que é muito importante as pessoas... eu acho que muita gente vai se identificar, muita gente vai saber que precisa de uma podologia. Sim. Não é? A podologia, assim, a gente, ela é feita em homens, em crianças, em mulheres, em idosos. Todo mundo pode fazer uma podologia. Sim. Os homens, às vezes, têm preconceito de ir numa podóloga, muito comum, não é? Né? Eles esquecem que a mulher também gosta de ver um pé bem cuidado, exatamente, não é? Exatamente, um pé bonito. Né? Isso é uma coisa legal da gente falar, porque os homens, por exemplo, eles acham, pelo o gabinete ficar dentro de uma estética, né? Eles têm a ideia de que eles vão estar exposto para todo mundo, né? E tem aquela coisa da vergonha do homem não querer, exatamente, se expor. Mas não, é um lugar separado, totalmente, é uma sala fechada, com todo o conforto, é um ambiente exclusivo. E mesmo assim, hoje em dia, eu acho que os homens frequentam as estéticas, eles se deram conta de que as mulheres gostam também de vê-los bonitos, não é? E eu acho que é uma questão de higiene, não é? Se tu ir numa podóloga, não é? Além de todos aqueles tratamentos de saúde que a podologia faz, eu acho que é uma questão de higiene, sim, não é? Principalmente para os homens, não é, Gilson? Com certeza, sem dúvida. Que se descuidam, porque a mulher sempre tem aquele cuidado de passar um creme, de passar uma lixinha, não é? O homem já é mais descuidado em relação a isso. Então, eu acho que a podologia vem a deixar esse homem em dia para sua mulher, sim, não é? Com certeza. Gente, nós queremos então convidá-los para conhecer o trabalho da Thaís. A Thaís vai fazer, sim, alguém aqui no nosso programa, não é, Thaís? Que a gente vai mostrar esse passo a passo, a evolução e depois o resultado final, não é? E para quem quiser conhecer o trabalho da Thaís, é só ligar para o Gilson Colares Visagens e Beleza, que além da Thaís, tem profissionais maravilhosos, tem manicures, aquela, sim, manicure que faz a manicure normal, não é? A manicure, sim, pedicure, sim, mas tem um serviço especializado também da Thaís, porque o Gilson Colares Visagens e Beleza é um espaço completo de beleza aliada à saúde e bem-estar, não é, que é Gilson? A nossa maior preocupação, né, Cané? A qualidade técnica e a qualidade de trabalho, né? Por isso que a gente ama, né? Gente, super obrigada por hoje. E nós esperamos vocês no Gilson Colares Visagens e Beleza.